Olha quem tá abrindo aqui, pessoal. Eu achei que ela não fosse florescer esse ano, porque eu já tava vendo bastante Brassavola tuberculata que já tinha aberto aí algumas coleções de amigos. E essa minha não tinha nem começado a emitir os botões. Mas aí, agora já praticamente na metade de novembro, ela começou a soltar os botões dela, no início de novembro, na verdade. E aí, ó, tá aí, três botões nesse surubu aqui, nessa folha. E essas duas flores que já estão abrindo aqui, ó, estão começando a desabrochar. Eu fiz o replante dessa Brassavola no início do ano, nesse toco aqui de ipi, ó. Olha a raiz dela, como é que tá saudável. Tá bastante enraizado, enraizou nesse tronquinho aqui bem rápido, começou a soltar frentes aqui, tanto desse lado quanto desse outro lado aqui também. Trouxe ela aqui para frente, porque aqui é um local bem mais claro, fora do local onde eu costumo cultivar as catleias e os oncídios. As falenópolis aqui bate bastante sol. E aí o resultado é esse. Olha como é que essa planta tá bem desenvolvida, bem nutrida. Legal, pessoal, muito bacana. Olha só a saúde dessa planta. Ela gostou desse lugar aqui, por isso que eu deixei ela aqui. Nessa hora ela ainda não está exalando o perfume dela, mas com certeza mais tarde o cheirinho vai estar exalando aqui. Aí, pessoal, agora elas um pouco mais abertas, né? Pouco não, totalmente abertas. São flores bem... Olha o tamanho. Não são flores pequenas. Já estão bem grandes, são flores bem grandes. E aqui... Já os outros três botões já estão para... Começando a inchar para abrir também, ó. E o perfume dela, como vocês já devem saber, quem cultiva a Brassavola aí, é um perfume bem agradável. As pessoas que passam por aqui, por volta de umas 5 horas, 5 e meia, ela começa a exalar o seu perfume para atrair seus polinizadores. Tá aí, pessoal, Brassavola tuberculata é uma orquídea que vale muito a pena ter na coleção. Fica aí para vocês a imagem. Valeu, pessoal, um abraço a todos aí e até o próximo vídeo.